Olá pessoal, tudo de volta? Pessoal, eu vou só falar para vocês sobre a geladeira Midea 462 litros. Ela completou um ano aqui em casa que a gente está utilizando ela e eu vou falar para vocês o pós e o contra dessa geladeira, né? Que a gente, como a Midea entrou agora há pouco no mercado de refrigeradores, a gente fica meio receoso. Lembrando que essa versão é a versão de 462 litros. Eu vou botar o modelo dela aí na descrição do vídeo para vocês verem. Vamos lá, depois de um ano. O primeiro refrigerador que a gente comprou, eu percebi que ela não estava gelando embaixo. Então a gente foi e pediu a troca. Assim, a gente comprou pelo aplicativo Inter, o Shopping Inter. O aplicativo é excelente e no instante não deu problema nenhum para trocar, dentro do prazo de 7 dias. E eu percebi que ela não estava gelando a parte de baixo, mas essa pessoal que veio, veja só. Eu moro aqui na Paraíba, no Nordeste, aqui é muito quente. Ó, a gente tá aqui no segundo floquinho, tá vendo, pessoal? No segundo floquinho. E lembrando que aqui são, na verdade, é quatro ao todo. O máximo é aqui. Ó, aqui é o segundo. Gente, vou mostrar pra vocês, ó. O congelador da geladeira. A geladeira gela tanto que você não tem noção. Ó, a gente coloca, chega, sai a fumaça, porque vocês não conseguem ver. A gente nunca teve uma geladeira para gelar tanto igual essa. A gente tinha outra, mas essa aqui supera, gente. Veja só, gela muito. A gente coloca assim um refrigerante, alguma coisa, preda de uma forma que até para tirar dá trabalho. Ótima, excelente, bem espaçosa. A gente não tem o que reclamar. Agora aqui na parte de baixo, como eu tinha falado para vocês, o problema quando a gente comprou ela era a parte de baixo que não gelava. Mas aqui em casa as pessoas falavam que era coisa da minha cabeça, mas eu vi que não era. Pessoal, aqui gela de uma forma que chega até criar gelo. Criar tipo aqui umas barrinhas, uns pedacinhos de gelo aqui, ó, nesse pedaço, porque vem do ventilador, né? Essa partezinha para poder jogar o ar, espalhar aqui pela parte de baixo. Ó, aqui também, no Colizone, ó, aqui também, pessoal, para vocês verem, ó, chega, cria, ó, os floquinhos de gelo. Se você tem uma ideia e ela não está criando esse floquinho de gelo, tem algo errado. E lembrando que aqui ao lado, ela tem tipo uma peçazinha aqui, ó, que se você ver que ela não está gelando bem baixo, você abre para o ar circular mais, tá vendo aqui? E lembrando que ela tá apenas no floquinho 2. Antes estava no 3, eu coloquei para o 2, porque as garrafas gelam muito. Gela de uma forma que a gente não consegue nem tomar. Assim, quem gosta muito de água gelada, tá ok. E vejam que a gente mora aqui no Nordeste, que é muito quente aqui, gente. E a gente não vê necessidade de colocar ela no 3. Gela demais, demais, demais. Vocês não têm noção. A gaveta também de verduras, o midi control também ótima, excelente. Aqui são os sensores dela. A geladeira está de parabéns. Compraria novamente uma geladeira da Midea? Sim, geladeira muito silenciosa. Muito silenciosa, assim, superou nossa expectativa. A gente pegou ela numa promoção. Ela, na verdade, é a de 462 litros. Eu vou até falar aqui para vocês o modelo dela. Ó, que tem aqui, ó. Nessa é o modelo RT64 5MT A012. Tá vendo aqui a geladeira? Ótima, excelente. 463 litros. Super recomendo. Lembrando que ela usa o fluido R60A. Eu acho que é o gás, né? Esse fluido. Geladeira enorme. Podem comprar sem medo. Geladeira excelente. Superou nossas expectativas. E lembrando que ela tem 10 anos de garantia no compressor. A Midea está de parabéns, pessoal.